Passados 10 dias do assassinato do jovem Peterson Evangelista Carneiro, de 19 anos, a Polícia Civil divulgou o retrato falado dos quatro acusados de envolvimento neste assassinato. O jovem foi morto no último dia 26, na Folha 5, em frente a uma casa de shows. E agora, a Polícia Civil está em busca dos quatro acusados, que já tem, inclusive, prisão preventiva decretada pelo Poder Judiciário. Os acusados foram identificados como Clédson Ferreira Bezerra, Paulo César Santos da Silva, Valdivino Gomes da Silva e Nildo Garcia de Souza. O delegado Leandro, do Departamento de Homicídios, que conduz a investigação, explica como conseguiu chegar até eles. As equipes se deslocaram até o local do crime, colhemos todas as imagens do local e as que foram compartilhadas em rede social e foram tomar todas as providências de investigação, no qual, de maneira muito célere, né, com 4 dias, nós chegamos à autoria. Ainda de acordo com o delegado, o que motivou o brutal assassinato, onde o jovem Peterson foi espancado até a morte, foi mesmo uma discussão banal no trânsito, na saída de uma casa de shows. Realmente, o motivo do crime foi uma discussão de trânsito, devido o carro Celta Preto ter batido na moto do Peterson. Dali começou uma discussão entre as partes devido a esse acidente, né? E por causa desse pequeno motivo, ocorreu esse brutal assassinato, esse brutal homicídio. Desde que o crime aconteceu, amigos e familiares de Peterson vêm fazendo manifestações pedindo justiça pelo assassinato do jovem barbeiro. Inclusive, a própria mãe de Peterson já tinha feito um apelo aos assassinos do filho dela. Eu peço para eles que eles se entreguem, porque eles não estão vendo a repercussão, que eles se entreguem, porque eles vão ser presos de qualquer maneira. Passe 1 mês, passe 2, mas eles vão ser presos. Eles se entreguem para eles pagar pelo que eles fizeram. E quem tiver informações que possam ajudar a polícia a encontrar os acusados, pode telefonar para o Disque Denúncia, número 181, que terá sua identidade preservada.